Olha, uma dúvida de muitos é sobre o mantra. Muita gente perguntando, nele mantra funciona? É, traz essa tranquilidade, essa paz mesmo? Isso dá certo? É o que são sons? Sons são vibrações. A gente está falando de energia, né? E as, esses sons eles trabalham com uma frequência que realmente proporcionam aquela, aquela característica, uma certa tranquilidade, uma certa serenidade. Cumpre aquela função que já foi percebida, já foi sentida. Que ao, ouvir você aquela, ao você ouvir aquela vibração, ela realmente reverbera com você e causa aquela sensação no seu corpo físico, na sua mente. Então o mantra funciona, né? é física, não é mágica, não é nada sobrenatural. A gente está falando de energia, de frequência, de vibração. <laughs>